Bom dia, responsáveis, tudo bem? Eu sou a nova professora de artes. O meu nome é Vitória Parker. Eu sou licenciada em música, mas eu estou aqui dando as aulas de artes. E hoje, na aula de hoje, eu vou passar sobre o ateliê. O que que é o ateliê, para o que ele serve. Eu também vou colocar o ateliê como um exemplo de necessidade artística, né? Eu utilizei no vídeo falando sobre os cômodos da casa, né? Que a gente tem a cozinha, o banheiro, o quarto, né? Que esses cômodos a gente precisa, né? A gente precisa comer, a gente precisa fazer as nossas necessidades, a gente precisa dormir. Então, o ateliê é um cômodo importante, para as artes, porque lá a gente explora o lado artístico e é assim que a gente sustenta, né, este lado artístico e essa exploração. Então, eu vou começar falando sobre o ateliê de artes, onde a gente entra e vê as obras, né, do mesmo pintor, né, do mesmo artista. Às vezes é do mesmo estilo de desenho, né, como pontilhismo, né, que são desenhos que a gente faz através de pontos, né. Então, um ateliê só de artistas que fazem pontilhismo. Então, existem vários tipos de ateliê no campo de artes. Envolvendo esta parte do ateliê, eu já propus a atividade de eles realizarem. Primeiro, a gente vai ver a obra do René Magritte, né? A gente vai ver a obra, vai analisar a obra, eu vou fazer perguntas sobre a obra, o que eles acham, né? O que eles veem na obra. E depois eu vou pedir para que eles façam uma releitura. A obra do René é uma sala com uma maçã gigante dentro. O que caracteriza as obras dele é que ele desenha um ambiente com um objeto que é maior do que o ambiente, que é desproporcional ao tamanho. Então, a proposta é eles criarem, né, um lugar, uma casa, uma floresta, qualquer ambiente, criar um ambiente e nele desenhar um objeto, né, uma criatura maior do que a obra, assim, maior do que o normal. Então, essa é a proposta da atividade. E eu também não vou falar só sobre o ateliê de artes, né? Eu vou depois abordar sobre o ateliê do teatro, né? Que o teatro, ele também tem o seu ateliê, que é onde você, né, vai, assiste uma peça em uma sala, e nessa peça pode acontecer várias e várias coisas. O público talvez também possa participar do teatro, né? É um teatro interativo. Às vezes também é um teatro de improvisação, né? Que é quando você cria as coisas na hora, não é nada planejado. Então, eu vou explicar sobre o ateliê e a importância dele na arte, né? E na semana que vem a gente vai ver os outros dois tipos de ateliê que tem. Mas isso eu vou deixar como um mistério para eles ficarem curiosos. Então, é importante com que vocês perguntem para eles, né, para as crianças, como é que foi a aula, pergunta como é que foi o desenho, veja, né, como é que foi o desenho, se ele pedir ajuda, ajude. Mas é importante sempre lembrar que é o aluno quem deve fazer a atividade, deixar ele criar, deixar ele desenhar e deixar ele pintar. E ajudar quando ele pedir ajuda. Mas é bom sempre você estar do lado para mostrar que você está ali para ajudar, para ele poder pedir para vocês. Então, eu espero que vocês, né, gostem da aula que estou passando desta semana. E até semana que vem. Tchau!